Olha pessoal, que maravilha, que bênção de Deus, domingo três e meia da tarde estaremos aqui atendendo mais um pedido de clamor, um pedido delicado de uma senhora que está de resguarde e mandou uma mensagem dizendo Seu João do Biscoito, eu não tenho nenhum açúcar para me tomar um café Então esses pedidos... É prioridade, porque a fome não espera. E principalmente uma pessoa de resguardo. Precisa ser contemplada. E a gente faz das tribo coração e temos parceiros para ajudar. Graças a Deus, quero agradecer aqui a nossa amiga, parceira do Rancho Caipira, que doa sempre uma cesta básica e a gente atende esses pedidos ou quando a pessoa está doente ou está se recuperando de alguma doença. Para atender alimento é esses casos. Porque a gente sabemos que todo, muita gente precisa de alimento. Se eu for abrir mão, a gente vai dar a cesta base que não vai aguentar, não vai ter conta quantas pessoas queria estar ganhando a cesta base. Mas a gente tem só as pessoas mais doentes que estão passando uma situação delicada.